O jornal continua com a série que apresenta o Secretariado Municipal. No mandato anterior, José Manuel Magalhães Ferreira esteve à frente da Secretaria de Habitação e Desenvolvimento Social. Na reformulação de pastas feita pelo Poder Executivo, desde janeiro deste ano, ele passou a comandar a Secretaria de Planejamento. Mestre em Engenharia de Produção pela Federal de Santa Catarina, bacharel em Teologia pela PUC do Rio de Janeiro e licenciado em Estudos Sociais pela Fundação Educacional de Brusque Santa Catarina, José Manuel Ferreira tem a carreira profissional ligada à docência. Durante 15 anos, atuou como sacerdote e trabalhou na África. Eu desenvolvi minha carreira praticamente dentro de escola, é, quase sempre aliando a docência com a gestão. Eu fui diretor da antiga FAF, tem muita gente que lembra da FAF aqui. Fui pró-reitor no UNIS, cheguei a dirigir duas unidades maristas de ensino fundamental, fui pró-reitor de administração e de planejamento tanto do UNIS quanto de uma outra entidade fora de Varginha. Então eu tenho minha carreira ligada a isso, a gerência, tanto educacional como gerência de projetos, que é a minha área de formação, e um Pouco da minha vida, que foi essa é, experiência sacerdotal também. Com o pessoal especializado, o secretário comenta sobre o atual perfil do planejamento, pasta que ocupa na atual gestão pública da cidade. Eu me sinto muito à vontade na pasta de planejamento, porque esse é o objetivo de toda gestão. Né? Você precisa ter, resumindo a história, você precisa ter um objetivo, meios para alcançá-lo e a forma como você vai programar você e a sua equipe para alcançar esses objetivos. Por causa da minha formação como professor, eu acho que uma qualidade que eu tenho é o gerenciamento de equipes. Eu prezo muito a equipe com a qual eu trabalho, eu tento fazer com que essa equipe desponte, com que ela tenha as suas qualidades colocadas em prática, que todos possam participar efetivamente dessa gestão. Se alguém me perguntasse assim, Manuel. É, em termos de gestão o que é que você faz melhor é o gerenciamento de equipe eu vindo para o planejamento eu me sinto à vontade eu me sinto à vontade é, porque primeiro eu tenho um pessoal técnico bastante capacitado o pessoal às vezes critica funcionário público mas eles esquecem que o funcionário público passou por uma triagem muito grande ele estudou muito ele se preparou então quem está exercendo uma função de fiscal quem está exercendo uma função de é, Advogado, quem está exercendo uma função de arquiteto, quem está exercendo uma função de engenheiro na prefeitura, no serviço público, é alguém extremamente especializado. Com os olhos no futuro, o secretário de Planejamento comenta sobre projetos importantes para a Varginha. Nós temos que fazer uma revisão do plano diretor, que é feito a cada 10 anos. Nós estamos aí agora levantando os dados, vamos fazer um grande levantamento, um grande diagnóstico do município. E a gente está com a seguinte questão na cabeça, afinal de contas, para onde vai Varginha? Tá certo? Onde nós queremos que ela vá? E esse plano diretor, ele tem uma característica interessante. É, nós apenas conduzimos, ele é um plano diretor participativo. A, a comunidade, ela deve estar ativamente participando. É lógico, tem algumas coisas que são bastante técnicas. Né? Nós vamos mexer no parcelamento do solo, nós vamos mexer no código de obras, nós vamos mexer no código de posturas. A experiência dos nossos técnicos ela vai ser fundamental, porque aí nós vamos dizer: olha, essa lei não está mais funcionando, essa lei está funcionando. Como é que nós queremos que a cidade cresça? Nós queremos que ela verticalize? Nós queremos que ela vá é, se horizontalizando? É, como é que vão ficar os serviços públicos? Nós estamos aí com 14 é, propostas de loteamento da cidade. Antes de aprovar um loteamento, a gente tem que pensar como é que vamos chegar com o um ônibus lá? E a iluminação, como é que fica? Como é que vamos chegar com a coleta de lixo nesses locais? Né? Veja, infelizmente, alguns bairros nossos surgiram sem sinal de celular. Há um tempo atrás, ninguém pensava nisso. Hoje não tem mais jeito você. Franquear a abertura de um loteamento e que ele vai ficar com a falta de infraestrutura considerada básica, que é o celular. Antigamente, infraestrutura é água, esgoto, linha de telefone fixa, iluminação, asfalto, acabou. Né? Hoje nós já temos outros critérios. Varginha tem uma topografia muito acidentada, muito acidentada. Isso é, impacta em passagens de ônibus, isso impacta em tempo de deslocamento, né? Nós já temos algumas vias estranguladas na cidade. Então, o plano diretor vai ser a nossa grande o nosso grande trabalho. O secretário José Manuel destaca ainda que a agilidade nas ações em sua secretaria está entre suas metas de trabalho. Se nós não formos ágeis, tanto nos processos que entram aqui, quanto nos projetos, então, quando eu falo de processo, estou falando daquele trabalho externo, quando eu falo de projetos, estou falando dos trabalhos internos. Tanto um quanto o outro, a grande característica da secretaria tem que ser planejamento, tem que ser agilidade. Se nós não tivermos agilidade, nós paramos o serviço da prefeitura. E a prefeitura, você sabe, é uma grande máquina com uma grande responsabilidade que não pode parar. Na quinta-feira, a série de entrevistas continua com o secretário municipal de esportes e lazer, Henrique Leves.